Boa tarde, galera. Bem-vindos aí a mais uma transmissão aqui da X-Filme TV. Nesse domingão você confere a primeira transmissão do dia com a Fórmula Pro e a RFAC no Brasil tinha em mais uma etapa. Essa a sexta etapa da categoria no circuito japonês de Suzuka, onde teremos 42 voltas de pura emoção e você confere tudo aqui na tela da X-Filme TV. Os pilotos vão dando aí suas voltas de classificação nesse Q3 aí para definir as 10 primeiras posições. Alguns pilotos ainda não levaram seus carros para a pista, o caso aí do Jason e do Pablo Alves. Na verdade, o Jason e o Renan Lopes, eles vão largando ali por enquanto na oitava, nona, e o Ives Eduardo por enquanto ali na décima posição. A galera vem na metade final dessa classificação, vamos acompanhando. Por enquanto, o Rodrigo Matos vem puxando a galera aí com a pole position, tempo de 1:31.898. O Rogério Miranda vem ali com a Ace na segunda posição. Na verdade, acho que esse é o carro da Brax. Tá aqui como Ace, mas é Brax. Aí na segunda posição, o Renan Barbosa vem aí com a Shaft na terceira posição. Temos ali o Vinícius Lengruber, o Pablo Alves já recolheu para box. O Thiago Barbosa tá aí na sexta posição. Vamos só aqui aumentando o som do motor, o som dos carros aqui, para você ouvir direitinho o ronco dos motores. Vamos só, peço aí um instante para aumentar o volume. Acho que agora sim deu para dar uma aumentada. Você vai acompanhando aqui a sessão de classificação. Você vê aí o piloto da Sinister já levando o carro para os boxes. O Rogério Miranda segue aí para a volta de aquecimento, para a volta aí que antecede a sua volta rápida nessa parte final da classificação. Por enquanto, realmente, o Jason e o Renan Lopes não levaram aí o carro para a pista. Parece que vão largar ali nas duas últimas posições. Vão economizando pneu para o restante aí da prova. Vão tentando aí economizar, que a prova é longa, então o pessoal vai abusando das estratégias na prova de hoje. Tá aproveitando aí a galera dando as suas voltas, fazendo aí, acelerando o fundo no da direita. Vou passando aqui a voz para os comentários, mais uma vez, sempre precisos, de Werner Marotti, que vai acompanhando comigo e com vocês mais uma etapa. Boa tarde, Werner. Sua expectativa para a prova de hoje, o que que você espera de mais essa corrida aqui da Fórmula Pro? Você tem algum piloto de preferência? Tem uma pergunta assaz interessante. A cerveja ontem estava boa, né, velho? Fica à vontade aí, ó. Boa tarde, Nesso. Boa tarde, espectadores da X-TV. Eu espero uma corrida competitiva. Vamos ver se o pessoal da Sinister vai conseguir uma vitória hoje. Porque a gente não consegue alguma posição melhor, né? Mas vamos ver. A corrida de hoje, Deus quiser, promete altas emoções. É, com certeza promete. Por enquanto aí temos o piloto da Sinister, como o próprio Werner falava, já vem aí com a ponta, já vem aí sobrando em relação à concorrência. Já tá aí um dos pilotos da Sinister, né, que é formado aí por três equipes. Tá aí o Anderson Roberto na pole position, botando a concorrência no chinelo, fazendo ali um 1:30.587, ficando a 1 segundo. Botou 1.2. Praticamente 1.2, né, em relação ao segundo colocado. O Thiago Barbosa diminuiu, hein? O pessoal vai usando essa parte final para diminuir de vez o tempo. O Thiago Barbosa já baixou ali bastante o tempo dele, assumindo a segunda posição. Vem para mais uma tentativa, quem sabe não vai conseguindo baixar o tempo do outro piloto da Sinister. A Sinister Absolute vai chegando perto. Vamos ficar de olho nessas parciais. Você tá vendo aí a disposição das câmeras, não estão das melhores. Às vezes aí, para quem já tá acostumado aí, a tomada das câmeras tá um pouquinho diferente, tá um pouquinho mais baixa, mas tá dando aí para você entender e saber cada ponto da prova, cada ponto da pista, até porque Suzuka já é um circuito bastante conhecido no calendário da Fórmula 1. O cronômetro vai zerando. Thiago Barbosa já vem na passagem aí para tentar buscar pole position. Todos já recolhem. Temos aí o Thiago Barbosa e o Rogério Miranda
os dois ainda em pista. Vindo para fechar agora o segundo setor, vamos lá de carona com o Thiago Barbosa. Fazer ali as suas últimas curvas, já vem pra fechar, acelerar ou vai levar pro box? Vai levar pro box, vai levar pro box, vai economizar aí pneu. Vamos lá com o sexto colocado, com a Brax aí do Rogério Miranda, que também já vem pra chegar no terceiro setor. Você vai conferindo na passagem aí o último piloto a ficar na pista. Você viu o Thiago Barbosa recolhendo pros box, ele que vem tentando defender e se manter na liderança do campeonato. Ele que vem brigando aí de igual para igual com o Fabrício Sesquinha, a diferença de apenas 2 pontos entre os dois pilotos. Você vê aí o Rogério já vem para fechar, ele que tem um tempo de um 32.5, fecha o tempo de um 32.541. Ele que tinha um tempo de um 32.549, se manteve aí na sexta posição. E tá aí o carro do pole position, Anderson Roberto vem aí com a Sinister Absolute, absoluto. Na prova de hoje, por enquanto, com a pole position, tempo de um 35.87. Segundo colocado, nós temos aí o Thiago Barbosa, da Sinister, com tempo de um 39.37. Terceira posição para o Felipe Oliveira. Você vê aí o Felipe Oliveira com a Sinister, vai sendo as três primeiras posições da Sinister. Depois temos uma Snow Chatten do Rodrigo Matos. Aí o carro aqui escondidinho do Rodrigo Matos. O Fabrício Sesquim vai largando somente na quinta posição, mas vem aí com o carro da Ace. Quinto colocado, o Rogério Miranda vem aí na sexta, fez o tempo de um 32.541. Renan Barbosa é o sétimo com a Shaft. Oitava posição, tá aí o carro do Vinícius Lengruber. Vem aí com uma reserva o Vinícius, tá aí oitava colocação para ele. Também piloto da Ace, nona posição pro Pablo Alves. Vem aí com a Manos. E na décima, o Jason, os irmãos Manos vão dividindo aí a quinta fila. Então, sendo esse... que o Jason Alves não fez tempo agora pro Q3. É, o Jason que vai aí se guardando aí com os pneus, né, pra parte da corrida. Vamos virando aí pra sessão de warm-up. Daqui a pouco a gente passa o restante do grid pra vocês. Aí todo mundo já... retornando à sessão de warm-up, o pessoal vai aproveitar esses instantes aí para aquecer os pneus, aquecer o carro, aquecer o ânimo para a prova de hoje. E você também aqueça-se, aqueça-se, faça aí os seus aquecimentos, aqueça os dedos no teclado e mande o seu recado utilizando o nosso Fala Galera e o nosso chat para mandar aí o seu recado, sua torcida para o piloto de preferência. Tem aqui o Neves na torcida pelo Felipe Oliveira. E pro Thiago, o Thiago também, o Thiago Barbosa, outro bom amigo, um grid de alto nível, realmente. A galera tá realmente acelerando o fundo e a proximidade é essa aí. O pessoal andando muito bem, andando próximo. O pessoal vai se respeitando bastante aqui nas disputas na Fórmula Pro. E com certeza em Suzuka não vai ser diferente. Vamos ver como é que vai ficar cada estratégia de cada piloto. Quem é que vai fazer 2, 3 paradas, qual vai ser a disposição aí no conjunto. Os pneus, também um fator importante, interessante a ser frisado aqui na Fórmula Pro. Você vai vendo aí todos os carros passando, fazendo aí as suas voltas de aquecimento, falando aí dos pilotos que estavam um pouco mais atrás. Temos aqui na 11ª posição a Shadow do Renan Lopes, 12ª posição para o Ives Eduardo, tá aí com a Race Evolution, 13ª para o Fernando Ferreira, o Gera Magela tá aí com a Ace na 14ª posição. 15ª tá a Brax do Marlon Lins. 16ª posição Continental do Marcos Felisberto. Tá aí o Marcão. Marcos Felisberto aí, 16º, 17º. Sou eu. Tá ali paradinho, eu ali. Tem o Felipe Giro. E tem o Marco Giffel. Na verdade, 17º. 18º, é isso aí. O Marco Giffel. Depois temos na 19ª posição Facundo Mamonde. Chegou aí um pouquinho mais tarde. Facundo tá na 19ª, 20ª. Temos o Vitor Hugo, que vai correr hoje também. E esses são, na verdade, você vê 20, mas são 19 carros que vão figurando no grid de hoje até o momento. Se tem alguém faltando aí, se está chegando algum atrasado para o restante aí do warm-up. Você viu o carro batido ali da Brax. O
Felipe Giro parece que tá com alguma dificuldade de entrar no servidor, ele tá entrando e saindo, tá com algum problema, Werner, será? Pode ser algum problema de internet, algum problema com o próprio simulador, ainda... É, vamos torcer que ele consiga voltar aí, o piloto da Snow Chatten, o Vitor Hugo tá ali parado ainda, tá se concentrando, o Vitor Hugo que hoje vai correndo de joystick, tá com problemas aí no seu volante, em contrapartida, o Renan Lopes vai aí estreando o seu volante, vai tentando aí ensaiar a saída. Aleluia! Do box. Tava na hora, né? Rapaz, antes tarde do que nunca, o Renan Lopes aproveitou para usar essa prova para fazer a sua estreia, vamos dizer assim. O circuito também, né, de fácil entendimento, o circuito já conhecido, então rola mais aquela segurança para não poder não forçar tanto aí. É o circuito conhecido. É o circuito conhecido, né? Fácil entendimento nem tanto. É, se você tiver um carro bem acertado, ele fica um pouco mais fácil, mas o braço é quem fala mais alto. E o braço vai falando mais alto aí pro Thiago Barbosa, que segurou o carro ali, rapaz. Quase que perde o carro, mas teve o braço aí pra segurar. Você vê a disputa aí com o Fábio, o pessoal vai chegando ali na 130R, vai fazendo ali as trocas de posições, ensaiando as possíveis disputas que vão ocorrer aqui em Suzuka nessas 42 voltas. Que você acompanha aqui na Extreme TV, 18 horas e 39 minutos pelo horário de Brasília, pelo horário de verão. Será que alguém faltou a corrida por causa do horário de verão, Werner? Olha, eu acho possível, hein? É porque nem todos os lugares aí nós temos horário de verão, então quem tá morando na região norte e na região centro-oeste pode estar sofrendo aí com esse problema. É, e algumas partes do Nordeste também. Algumas partes do Nordeste, exatamente. Então pode ser aí que alguém tenha ficado para trás, ou talvez algum baiano, se estiver correndo também, pode ter algum probleminha aí. Mas o Thiago Barbosa vai fazendo um exemplo, né? O Thiago Barbosa, que mora na Argentina, vai aí acertando seus ponteiros, vai acertando seu horário, tá aí, compareceu à prova e não foi uma vítima do horário de verão. Horário de verão esse. Eu acho mais difícil alguns brasileiros errarem o horário que argentinos. É, rapaz, os argentinos e os residentes na Argentina estão aí na prova, rapaz. Horário de verão é aquele momento onde você acorda no primeiro dia e não confia em nenhum relógio. Então o pessoal acaba aí tendo seus problemas, é compreensível. Meus relógios estão certos, graças a Deus. Ah, rapaz, eu não acertei um relógio hoje, mas eu acho que a informática, a tecnologia fez isso por mim. O computador e o celular se acertaram sozinho, então você vai ficando aí, né? Como eu não sou nenhum adepto de relógio de pulso, então eu deixei mesmo pro meu celular se acertar sozinho, ele que se vire. Ele se acertou por coincidência, então se você não acertou o seu, acerte, rapaz, acerte. Se você acordou tarde e ficou espantado com o horário, então era por causa do horário de verão. Enquanto isso, os cronômetros vai zerando, o pessoal já vai encerrando as suas voltas, já vão levando para os boxes e vamos para a largada daqui a pouquinho. E tem recado aqui do Leandro, também chegando aí o primeiro recado da tarde aqui no Fala Galera, o Renan Lopes pedindo para solicitar um onboard no carro dele hoje, rapaz. Olha só, é praticamente... Vamos dizer assim, ele tá querendo muito, ser amaldiçoado, só pode. É muito narcisismo do Renan Lopes, rapaz. Olha só, não, ele quer... Nas duas uma, ou é narcisismo, ele tá querendo ser amaldiçoado. É, vamos ver, né? Vamos ver o que sobra aí pra ele, se ele vai ter a sua câmera on board durante a prova. Tem que largar bem, rapaz. A largada, apesar de ser um circuito já conhecido da galera, isso... também aí é um fator preocupante, né? Largadas são sempre largadas, então isso vai fazendo parte, né, dessa parte da tensão da prova, e vamos acompanhar instantes assim que virarmos para a sessão de corrida. O Neves já botou um alto pedido, rapaz, um alto pedido, e será atendido pelo Renan Lopes enquanto tá ali o carro do Jason parado. Agora acho que vamos virar para a sessão de corrida. O servidor demora um pouquinho, é normal. Acho que o Felipe Giro não conseguiu voltar. Não voltou, né, Werner? Infelizmente não voltou. É, não voltou. Então tá aí o carro do Anderson Roberto. Ele vai nos levar até o grid de largada.
E vamos aí para as 42 voltas aqui no circuito japonês. Todo mundo ali já devidamente alinhado. Tá faltando o Rodrigo Matos, que já deve estar chegando. E chegou agora. Fica ali também, tem um espaço vago ali também na sétima posição, mas acho que é o Renan Barbosa que vai aparecer já já. Aparentemente não vamos ter volta de apresentação. Vamos para a largada e se não, vamos para a volta de apresentação. Demorou um pouquinho, mas aí sim, pessoal, foi para a volta de apresentação. Então vamos aproveitar, inclusive, né, ver aí a passagem dos carros, todo mundo passando tranquilo, distante aí, não se abalroando. Você vê os carros da Manos, você vê aí também o Ives Eduardo, Renan Lopes, teve Fernando Ferreira, tem mais um Abrax ali, o Lengruber, tem o Vitor Hugo indo lá fora, tá se habituando também com o controle, faz parte do mundo na passagem. E como o pessoal tá aí na passagem, a gente aproveita e faz a passagem do grid mais uma vez aí pra quem não pegou, pra quem está chegando agora. O Leandro Santos mandou um recado aí, o Giro girou, rapaz, o Giro, coitado, o Giro ficou de fora, vai acompanhar a prova pela Exim TV. Então a gente deseja boa sorte pra ele na próxima e vamos aí com o grid. Tá aí o Anderson Roberto na primeira posição com a Sinister, a Sinister Absolute. Segunda posição temos aí o Thiago Barbosa da Sinister, da equipe principal. Terceira posição pro Felipe Oliveira. Então são três Sinister de três equipes diferentes. Estamos na quarta posição, a Aston Chaten do Rodrigo Matos. Quinto colocado, o Fabrício Sesquinho. O Fabrício vai largando na quinta posição, vai ter que se recuperar aí durante a prova. Sexta posição pro Rogério Miranda. Sétimo colocado, o Renan Barbosa. Vinícius Lengruber tá aí na oitava com a Ace. Nono colocado, o Pablo Alves com a Manos. E o outro mano tá aí, o Jason, na décima posição. Décimo primeiro colocado, o Renan Lopes. Tá um pouquinho devagar e o Renan tá aquecendo aí, rapaz. Tá querendo passear na décima primeira. Décima segunda posição pro Ives Eduardo. Os dois se estranharam na prova passada. Vamos torcer que não se estranhe de novo. Décima terceira posição pro Fernando Ferreira com a Race Evolution. Décimo quarto, o Gera Magela. 15ª posição para o Marlon Lins. 16ª posição para o Marco Felisberto. 17º, você acompanha aí o Vitor Hugo. Depois temos ali o Facundo Mamonte na 18ª. Depois o Marco Giffel na 19ª. Vamos largar ali dos boxes, enquanto o Anderson já chegou para a largada. Já chegou ali no grid de largada. Já vai alinhando para as 42 voltas aqui em Suzuka. Freia agora, freia agora. Vamos chegando devagar aí, com cuidado. Tá procurando não manter o carro muito tempo parado. Enquanto isso, o pessoal vai chegando. Você vê ali, tem o carro da Snow Chaten já lá embaixo na entrada. O Facundo também vem na passagem aí. Vamos virar agora aqui para os pilotos. Vamos baixar um pouco a câmera para mostrar todo mundo lá no fim do grid. Todo mundo já chegou, as luzes vão se acendendo, todas se acendem, quando todas elas se apagarem, tá valendo a sexta etapa da Fórmula Pro aqui em Suzuka. Você vai acompanhando a largada por enquanto, tudo bem, vamos ver na primeira curva, vamos ver na passagem, vamos abrir a tela, todo mundo passa, olha, passava. Já tem gente rodando, hein? Teve batida, Renan Barbosa, Renan Barbosa e Fernando Ferreira, acabaram se estranhando ali, acabaram se tocando, você vê na passagem aí, os três primeiros, depois o Fabrício já ganhou posição, tem ali o Manos, os carros da Manos vão também andando juntos, o Pablo e o Jason já ganharam posições, já ganharam duas posições, segue a passagem dos pilotos, você vê ali o carro do Rogério Miranda brigando com o Pablo Alves, a disputa pela sétima, você vai acompanhando, olha como espalha o Rogério espalhou, e aí passou o Jason, passou o Pablo, passou o Vinícius Lengruber, e já vai caindo lá para trás, olha o Renan Lopes, quase um tri-wide ali na chegada da Spoon. Segue aí o carro do Lengruber fazendo ultrapassagem para cima do Renan Lopes e também do Rogério Miranda, hein? Já ganhou duas posições. Aí o piloto da Ace já vai junto ali, já perdeu de novo. Vamos na 11ª posição. Olha o Renan Lopes, chegou com o Luiz Eduardo e também com a Brax ali, com o Marlon Lins. Os três andando juntos. Olha só as brigas rolando aqui na primeira volta. O Gera Magela que deu aquele pulo do gato, já aproveitou, já assumiu a oitava. Veio lá de trás e já ganhou várias posições. Olha o Rogério Miranda e Vinícius Lengruber na chegada da 130R. Os dois andando lado a lado, espalha um pouco o Rogério. Mas vai levando a melhor aí o piloto da Ace. O Gera vai chegando aí, vamos lá na sétima. Vamos aqui com o Jason e o Pablo na 8ª posição. Tá ali o Gera Magela para abrir a primeira volta.
o Anderson Roberto, tem também o Thiago Barbosa na segunda para conseguir fazer ultrapassagem, mas tá difícil. Os três pilotos da Sinister vão andando juntos, vão lá na quarta. O Fabrício agora vai perdendo contato. Na quinta, o Rodrigo Matos. O Lengruber vai caindo lá para trás. Aí na décima, perdeu posição, já vai ser atacado pelo Renan Lopes. Já vai balançando ali de um lado e do outro, fazendo sequência de S do piloto da Shadow. Vamos lá no oitavo. Vamos aí com o Pablo. O Pablo já perdeu a posição pro Gera Magela. Tá rodando muito o Gera Magela na prova de hoje. Já fez aí, já largou lá de trás e já tá aí na sétima posição. Já vai atacando o Pablo Alves. Olha o Geison. Olha o Geison Gera. E acaba levando a melhor o piloto da Manos. Já assume de volta aí a sétima posição. Na verdade, era o Pablo. Era o Pablo que assumiu aí a sétima posição. Vai forçando o ritmo pra tentar se afastar. Olha o toque. Olha o toque. Olha o toque, quase perde a posição também do Rogério Miranda. Vai ter que ceder passagem ali o Gera. Talvez ali no segundo setor, mas agora se deixar passar ele perde a posição. A gente vai perder três posições aí, ao invés de apenas uma. E espalha agora o Gera. Agora o Pablo aproveitou, passou, devolveu ali. Fez aí fair play, talvez meio que sem querer. Mas tá aí, vamos lá na frente. Vamos lá na frente, olha só o Thiago Barbosa e Felipe Oliveira. Os três ali andando juntos, coladinhos. Vamos aqui de carona com o Felipe Oliveira para ver uma aproximação, briga pela ponta. Você vê na entrada da reta. Olha como o Thiago Barbosa já espalha para fazer ultrapassagem por cima do Anderson Roberto. E volta mais rápida do Felipe. 34-7-4-9. Tem carro da Ace entrando no box, tem carro da Ace entrando, na verdade, saindo do box. Olha, duas voltas já bem movimentadas, Werner. O pessoal vai trocando posição, vai sendo uma corrida bacana, né? A princípio, né? É, aparentemente o pessoal trocando essas trocas de posições, dando boas emoções nesse início de prova. Olha só, ali na 11ª, os dois carros espalharam, rapaz. O Marlon Lins e o Lengruber espalharam. Na verdade era a 11ª, olha só, o Marlon Lins e o Lengruber vão abanando de um lado pro outro. Rodou sozinho o Marlon Lins. Pisou na zebra, rodou e vai perdendo posição aí. Daqui a pouco o Marcos Gilton tá chegando já, o 13º. Na 14ª você tem aí o Facundo Mamonde, que ganhou posição. Renan Barbosa tá aí na 15ª, ele teve que ir nos boxes. E Marlon Lins ficou na brita, quase ficou na brita. Marlon Lins aí conseguiu sair, mas perdeu a posição. Tá fumando bastante o carro e tá rodando. E tá rodando, e olha a batida. Olha a batida e outra batida. Olha só aquele carro que vinha passando ali. Era o Vitor Hugo, hein? Vitor Hugo, Fernando Ferreira. O Vitor Hugo acabou levando a pior aí nessa história, porque ele vinha andando ali atrás, ó, você vê aí, ó. Já tava sem a asa dianteira, perdeu aí, comprometeu mais ainda. O Fernando Ferreira também segue na passagem. O Vitor Hugo. E olha, tem carro da banana, abraço rodando, hein? Vamos lá, o Rogério Miranda, rapaz, também tá rodando aí, o pessoal forçou bastante o ritmo. Rodou a 130. E vai lento agora, e também já vai passando ali o Lengruber. Vamos buscar lá no replay, rapaz, vamos tentar buscando. Olha, o Eduardo também indo pro box. Você vê aí, ó, acompanhando, a 130R, ele foi fazer ali, forçar pra cima do Gera, perdeu o carro e tinha um carro parado ali também, rapaz. Vamos ver se eu consigo pegar de quem era. Vamos ver se eu vejo aqui. Era o Anderson Roberto, hein? Era o Anderson Roberto. Deixa eu ver aqui o Anderson. Vou ter que buscar no replay também o que aconteceu com ele. Foi uma batida forte ali na 130R. A gente não conseguiu pegar. Foi uma conjunção de fatores aqui, rapaz. Olha só, vamos lá. Vamos aqui da visão do alto para você ver o que aconteceu, ó. Vinha o Felipe Oliveira e o Thiago Barbosa. Ele vinha fazendo a 130R. Só que aí viu o Ives Eduardo. Perdeu o carro e foi direto no muro o piloto da Sinister. E vai dando fim à prova o piloto da Sinister. Já vai levando pro box. Olha nessa volta de número 3. Olha quanta coisa aconteceu. O Marlon Lins também abandonou. Vamos voltar lá para as brigas. O Fabrício Sesquim já assume a segunda posição. O Felipe já tá mandando aí a culpa do fornecedor de pneu, rapaz. Olha só a Pirelli. Precisamos falar com a Pirelli. E olha só, o Fabrício é que vai gostando de toda essa confusão, porque vai ganhando posições, vai melhorando sua vida no campeonato, mas o Thiago Barbosa vai tentando impedir, vai tentando defender a sua liderança no campeonato, já assumindo.
assumindo ali a segunda posição, enquanto o Felipe Oliveira vai embora. Rodrigo Matos segue ali na quarta posição, isso porque só se passaram quatro voltas. Quatro voltas, olha quanta coisa já aconteceu. Nós já tivemos aí três abandonos, o Marcos Felisberto também abandonou. Vamos continuando aqui com a briga do piloto da Sinistra, com a Ace, com a Snow Chatten, que tá ali também junta na disputa pela segunda posição. Os três rodando juntos. O Ives Eduardo e o Fernando Ferreira já conseguem passar os pilotos que ficaram de fora. O Marlon Lins, o Vitor Hugo, o Anderson Roberto e o Marcos Felisberto vão acompanhando aí o restante da prova durante esse restante. E Facundo Mamonja nos boxes. O Facundo também deve ter tido algum problema, tá aí na parada já o Facundo parando um pouquinho além ali, rapaz. Ele já parou e já tá aí de volta. Vão aproveitando esse momento aqui, talvez de um pouco mais de tranquilidade. Vou passar agora o microfone pro Felipe Peixoto, que vem aí pro seus recados aí pertinentes da R Factor Brasil Team. Boa tarde, Felipe. Agora fica à vontade aí com o microfone, pode passar aí os recados, as novidades. Para quem não acompanhou a transmissão de sexta-feira, tivemos uma novidade que vai ser reiterada aí pelo Felipe Peixoto. Fica à vontade, Felipe. Boa noite, Ulisses. Vim aqui para falar de novo sobre a notícia bombástica que nós tivemos na sexta-feira, que a Brasil Team estará com um stand na maior feira da América Latina, mais conhecida como BGS, a maior feira da América Latina de games. Nós estaremos com um stand lá com o simulador R-Factor, apresentando para novos pilotos, para pessoal que já sabe jogar. Estaremos com um simulador lá de três telas, com o G27. E vamos estar lá demonstrando. Se você vai na BGS, dá um pulinho lá. E que também nós estamos fechando uma parceria para ser uma liga representante aqui oficial de R-Factor. E é isso aí, vamos com tudo. É isso aí, tá aí o recado do Felipe. Semana que vem, gente, anote na sua agenda. Se você estiver em São Paulo ou puder ir a São Paulo, aproveite, não perca tempo. Ou vá, se já está com viagem marcada para ir à BGS. Isso, né? Se já está com viagem marcada, então aproveite, rapaz, aproveite. Que você não vai se arrepender, vai ser bacana. Você vai estar podendo mostrar aí suas habilidades, suas peripécias também em simuladores e divulgando, né? Divulgando é sempre importante, aumentar aí, né, o número de adeptos, amantes do automobilismo virtual. Então não perca, semana que vem, Brasil Game Show. Você com certeza vai se amarrar. Enquanto isso, tem dois pilotos ali se amarrando agora pela disputa da terceira, rapaz. Eu só perguntando aqui, mais algum recado, Felipe? Acho que não, né? Aqui. Ah, o Felipe, acho que ele deu uma saída, rapaz. Mas enquanto isso, a gente vai conferindo aí, vai conferindo a briga pela terceira posição agora do Fabrício Sesquim e do Rodrigo Matos. O Thiago Barbosa ficou ali um pouco pra trás, os dois vão andando lado a lado, tá parecendo o turismo, velho. Os dois se tocando ali. Olha, só tem que ter cuidado pra não furar o pneu, hein? Olha como força aí o ritmo. Vão trocando posições o tempo todo, numa curva da Rodrigo Matos, na outra Fabrício. Tá esse troca-troca de posições aí. Tá bacana de se ver. Vou aproveitando aqui, ler os recados do Fala Galera. Tem recado aqui do André Neves, mandando aí um parabéns pela transmissão. André Neves, que também ataca aí de narrador. Fica aí o meu abraço também pelo André Neves, o rapaz que tem... Companheiro, que emoção não falta, rapaz. Falei, eu nunca vi uma pessoa narrar com tanta emoção quanto o André Neves, uma transmissão de automobilismo virtual. Então fica aí o meu abraço para o André Neves e esteja bem-vindo, esteja sempre aí acompanhando as transmissões da Xtreme TV. Fica o meu forte abraço, não só a André Neves, mas a todos. Um efusivo abraço. Um efusivo abraço a não só a ele, mas a todos que acompanham aqui as transmissões da Xtreme TV. E hoje tem mais, hein? Não perca, depois da Brasil Team, nós vamos ter aí às 8h30 a Fórmula Neo BR e depois vamos ter a RF1 Brasil, rapaz. As todas acelerando fundo com narração de Bruno Mali. Então você não pode perder a Fórmula Neo BR e a RF1 Brasil também em Suzuka. Então vamos conferindo todo o Domingão na Velocidade aqui na tela da Xtreme TV. Segue aí a passagem mais uma vez do Rodrigo Matos e do Fabrício Sesquim. Já bota de lado ali o piloto da Ace para fazer outra passagem por dentro. E agora foi. Agora
Agora já levou. Ulisses? Opa, pode falar, Felipe. Essa briga aí é mais interessante porque o Fabrício, que agora tá na Ace, antes a equipe dele era Snow, né? É, rapaz, vai sendo ali, né, uma... É, a Ace dando uma lavada na Snow. É, rapaz, se fosse batizado através do nome do Sabão em Pó, seria um trocadilho bem pertinente, né? Mas tá aí, ó, o Fabrício disputando contra a sua ex-equipe, né? Ele que, desde a última etapa da Coreia, né, vem defendendo as cores da nova equipe. Então tá aí, ó, por enquanto vai levando a melhor, vai levando a melhor. Falando em Ace, tem aqui na cabine também o Vitor Hugo, que se envolveu aí num acidente ali também com o Marlon Lins. Ficou de fora, vai acompanhando o restante da prova aqui com a gente. Vitor Hugo, fica à vontade aí, conta pra gente como é que tava aí a prova e como é que foi essa sua experiência, né, intensa, porém breve. Breve. Com a sua, com o seu novo controlador. Fica à vontade, rapaz. É, muito boa noite, Liz, boa noite, Verne, Felipe, a todos ligados, né, aqui. É, infelizmente, eu tive um curto período aí pra se acostumar com o controle. O Fabrício falou até que não tinha muito problema, que deixava pra próxima. Mas, infelizmente, teve um acidente ali com o Marlon Lins, não tive pra onde escapar. E acabei por batendo. Eu quis trazer o carro, mas acabei errando os setores seguintes. Aí quebrou a suspensão dianteira, ambas as suspensões. E eu acabei decidindo por abandonar. Então vamos ver. Vamos dar uma próxima oportunidade de reserva e vamos treinar mais aí pra próxima. É isso aí. Enquanto isso, enquanto ele falava, o Felipe Oliveira e o Fabrício iam pros boxes. A briga ali deu uma pausada momentânea. O Rodrigo Matos com isso assume a ponta, já que ele ainda não tem parada registrada. O Jason, que também não parou, é o terceiro. E vem trazendo aí junto com ele o Thiago Barbosa, que já passou, já assume a terceira posição. O outro Alves não parou. É, o Jason ainda não parou, o Thiago Barbosa já, e o Felipe Oliveira também. O Fabrício e o Rodrigo Matos não pararam. O Gera Magela, que tá aí na sexta posição, hein? Tá sendo muito boa essa prova do Gera. Tá treinado hoje, né, Vitor? Oi? Hoje, eu não ouvi aqui, deu um problema. Hoje o Gera tá treinado, né, rapaz? É, eu tava conversando com ele, ele disse que vão as brejas aí antes de correr, só pra aquecer. Essas pessoas que bebem antes de correr é complicado, né, rapaz? Olha, não beba antes de dirigir, foi ótimo. Se dirigir, não beba, rapaz. Mas aqui no AV não dói, né? Então o pessoal aproveita e parece que pra alguns funciona, né? O desempenho de alguns pilotos melhora mediante aí um nível etílico um pouco elevado, é o caso aí do Gera. E também fica o abraço pro Guilherme Bavaresco, que também utiliza os artifícios. Olha só, foi falar de bebê aí, rapaz, bateu no Pablo e olha, comprometeu a corrida dele, hein? Porque aí furou o pneu, vai ter que levar pra boxe, ainda bem que era ali pertinho. O Pablo é que levou a pior, deve parar também. Olha só, vamos ter que buscar no replay o incidente ali entre eles na passagem, justamente naquela curva ali, já bastante conhecida dos pilotos. No incidente ali do Prost com Senna, tá aí, levou a pior o Pablo, ficou ali pra trás, já vai perdendo posições, vai saindo. Agora deve estar saindo daqui a pouco dos boxes, mas deve demorar ainda, hein? Deve demorar, que talvez tenha algum dano. Ele e o Gera estão ali de castigo na parada. Enquanto isso, o Ives Eduardo também abandonou. Fernando Ferreira segue também abandonado. Então temos aí 13 pilotos na pista. E olha só a briga na ponta, hein? Rodrigo Matos e Felipe Oliveira. O Felipe, que tá com um sapato novinho, já vem ali por dentro para fazer ultrapassagem, assumir a ponta de novo, enquanto o Thiago Barbosa não chega. Mas é só falar do Thiago Barbosa não chegar que o cara já chegou. Ele aproveitou e falou, vou pegar o embalo do vácuo e vou tentar passar. Já vem ali junto na 130R, o pessoal que andou forçando muito o ritmo aí, tem que tomar cuidado. Vão os três andando juntos, aí o Felipe Oliveira por enquanto levando a melhor. Thiago Barbosa vem na briga e vamos de carona com ele. Vamos de carona com ele ainda mais em mais uma passagem para abrir a volta de número 10. Vamos ver o efeito do vácuo, vamos ver também aqui. O Rodrigo Matos já levou pro box, já vem na passagem. Você vê a briga pela ponta intensa entre os dois carros da Sinister. Vão andando
próximos aí. Cadê o Vitor Hugo? Acabou saindo, rapaz. Vitor Hugo ficou aí pra trás. Vai acompanhando, daqui a pouco ele deve estar de volta. O Jason vai parando aí nos boxes, vai encontrando ali no chat do Marcos Riffel, rapaz. O Riffel foi subindo aos poucos aí de posição. Já é o sexto, ele que largou dos boxes. Aproveitou aí o revés da maioria dos pilotos aí, de muitos que já abandonaram. Então foi ganhando posições, foi forçando ali um pouco o ritmo, correndo com a pista livre. E tá aí já brigando pela quinta posição. Agora se segure, Jason Alves, o pneu frio. Tem que tomar cuidado aí o Riffel, que ainda não parou. O Riffel deve estar de pneu mais duro aí, um composto mais duro. Vai fazendo uma perna um pouco mais longa. A galera aí parando na volta de número 8, em média. Então, vamos com certeza aí para 3 ou 4 paradas. 4? Acho que 4 paradas, provavelmente. O consumo dos pneus aqui vai castigando. Então o pessoal vai aproveitar aí para forçar o ritmo. Enquanto tá com o pneu novo, mas o Riffel já foi ali por fora e já passou. Rapaz, aí quando vai por fora, espalha. Aí recupera a posição o Jason e balança o Jason. E tem que tomar cuidado, hein, velho. Você que já correu aí em Suzuka, tem que estar com o carro bem acertado ali, porque o pneu traseiro direito é o que mais consome, né? Na verdade, o desgaste acaba sendo por igual nessa pista. Você força bastante os dianteiros agora no primeiro setor, nos S's, e as curvas de alta também exigem um bocado. É, o Riffel já vem parando, ele deu uma errada ali nas últimas curvas, então já aproveitou ali para parar, viu que o pneu já não tava mais do jeito que ele gostaria, então já vem para sua primeira parada. Enquanto isso, tem Rodrigo Matos e Fabrício Sesquim brigando de novo, só que dessa vez o piloto desse Snowshot tem que levar melhor. Vem aí por enquanto na terceira posição, vai levando melhor a ex-equipe do Fabrício Sesquim, chegam juntos ali na passagem, na subida ali dos S's. Vai tentando sumir um pouco o Rodrigo Matos, a diferença é de 8 décimos. Mas já perdeu bastante nesse primeiro setor o Fabrício Sesquim. Lá na frente, Thiago Barbosa e Felipe Oliveira vão encontrando o Facundo Mamonde, que já abre passagem. Falou, pá, aqui se eu ficar já era. E já segue na passagem. Felipe Oliveira vai deixando ali o Thiago Barbosa em banho-maria, vai segurando aí o ritmo. Os dois vão na passagem mais uma vez na 130R e já vem para fechar mais uma volta, os dois que estão na volta de número 11. O Facundo, que você viu aí na tela, ele é o 12º colocado. Acabou de ser ultrapassado e de tomar uma volta. Ele e Rogério Miranda são os dois aí que estão como retardatários até o momento. Vamos aí, esses são os dois primeiros. Na terceira posição temos aí o Rodrigo Matos e o Fabrício Sesquim ainda se degladiando. Nessa deu melhor aí pro Fabrício, agora foi embora. Fabrício perdeu aí a posição, mas teve que atravessar ali porque perdeu o carro. Mas segue andando junto aí na quarta, na quinta. Você tem o Jason Alves, sexto colocado o Marcos Riffel, sétimo o Renan Lopes, oitava posição para o Gera Magela, nona o Vinícius Lengruber, décima posição para o Renan Barbosa e décimo primeiro está ali o Pablo Alves. Vai na corrida de altos e baixos o piloto da escuderia Manos. Tá aí na 11ª, Facundo Mamonde é o 12º, piloto argentino. E o Rogério Miranda tá aí com a Brax. Ignorem o Ace Team, é Brax aí. O Rogério Miranda, até porque se eu disser que o Rogério não é da Brax, o Felipe vai ficar chateado comigo. Então tá, vamos lá, vamos acompanhando aí as disputas por posição. A primeira posição ainda tá quente, vão encontrando retardatários. O Felipe Oliveira deu uma errada, rapaz. Saiu de frente ali o carro dele e perdeu a primeira posição. Agora vão encontrando mais retardatários. Já encontraram ali o Pablo Alves. Vão encontrar também ali, logo ali à frente, o carro da Shift do Renan Barbosa. Vai tentando aí reultrapassar o Thiago Barbosa, mas tá difícil ali achar um espaço. Esse terceiro setor realmente é complicado, hein? Tá aí na passagem, mais uma volta, abrindo aí a volta de número 12. E já vem pro ataque o Felipe Oliveira, tá com menos carga aerodinâmica, já vem colocando de lado, já vai passando mais uma vez. A telemetria vai piscando aqui das posições sendo trocadas e dessa vez não vai sendo diferente. O Renan Barbosa aproveita e faz a sua parada nos boxes. O
pessoal vai forçando bastante o ritmo aí, né, Werner? Então o pessoal não tá ligando, pelo menos por enquanto, aí com relação ao consumo de pneus, né? Vai deixar para usar da matemática um pouco mais lá na frente, né? Porque agora é hora de atacar, tentar ali consolidar a posição e depois faz aquela prova um pouco mais relaxada, ali restando mais ou menos 15 voltas pro final. Aí é a hora do pessoal se tranquilizar e não forçar o ritmo e levar o carro para casa, né? Olha, acho que sim, mas essa pista de Suzuka, se relaxar um pouquinho, não dá não. Não dá não, hein, rapaz. Aí o pessoal pode... acaba, pode perder muito tempo. Aí, principalmente no S, que ele, no S de lançador, que é um trecho complicado, que se não tiver concentração total, você vai perder um bom tempo. Enquanto isso, vamos acompanhando ainda a disputa pela posição, vamos ter que ficar de olho. Olha o Rodrigo Matos quase batendo. Rodrigo Matos está ali na terceira, rapaz. Talvez aí o carro deve ter saído de frente. Vamos ver aqui no replay rapidinho. Olha como vinha ali saindo e foi escapando, mas conseguiu trazer de volta. Tem uma resvalada ali no guarda-reio, mas conseguiu trazer de volta e vai perder tempo, né? A diferença dele pro Fabrício é de 3 segundos. O Fabrício fez uma volta não muito boa, fechou ali em 30.72. Agora ele fez essa última volta, deixa eu ver aqui, acho que 37.2 também, rapaz. Deixa eu conferir aqui. É 37.239, 37.292. Tá andando com um pouco mais de dificuldade aí o Fabrício. Será que aconteceu alguma coisa com ele? Tá com algum dano no carro? Porque tá andando bem mais lento durante a prova. O Gera também abandonou. Não sei se eu vou conseguir pegar aqui no replay o que aconteceu com o Gera, hein? E aqui ele que vinha ali na 11ª... Não, ele que vinha na 6ª posição. Acho que foi realmente um problema de conexão, ó. Tá aí, você viu o carro ali no primeiro setor. Tá aí o carro do Gera. De repente, vinha aí e sumiu. Quando apareceu, já apareceu. A pena. Abandonado, ele que vinha bem aí na prova, vai ficando de fora. E aí restam 11 carros na prova por enquanto, velho. É isso que nós não temos aí completadas nem metade da prova, hein? O pessoal vai ter que tomar cuidado aí, que senão só vão sobrar 5. Vamos ver como é que vai ser o desempenho. E Pablo Alves vai fazendo volta mais rápida, a sua volta mais rápida, 1:36.524, hein? Facundo Mamonde vai passando direto, freando ali na grama, vai comprando um terreno. Aí o piloto da Galgo vai voando ali, rapaz. Será que aconteceu? Vamos aqui no replay. Na saída dos boxes, ele vinha um pouco mais lento, vinha chegando o carro da Manos. Ele tava errando bastante, aí ele liberou passagem e tá aí na 12ª posição. Disse que eram 11, mas na verdade são 12 carros na prova até o momento. Felipe Oliveira vem ali fritando tudo que pode e o que não pode ali na Spoon, trazendo o Thiago Barbosa. O Thiago que está ali a 1 segundo cravado do Felipe Oliveira. 23 segundos atrás segue aí o Rodrigo Matos. O Fabrício segue na 4ª posição. Vamos ficar de olho também no desempenho, né, nas voltas do Fabrício. Ele que fez outra volta em 1:37, rapaz, enquanto os outros estão fazendo em 1:35, 1:34. O Jason Alves, que está na 5ª posição, fez a última volta em 1:36. Então daqui a pouco deve estar chegando no Fabrício. O Marcos Giffel segue na 6ª posição, fez a última volta em 1:34.3. Renan Lopes, de todos esses que eu falei, foi o que teve o pior desempenho. Fez aí 1:40.065, na verdade 1:41.065. O Len Gruber vem aí na 8ª posição, daqui a pouco deve estar chegando, porque ele fez a volta em 1:38.8. O Pablo Alves está na 9ª posição, fez 1:37.306. O Renan Barbosa, que é o 10º, fez 1:37.0. O Rogério Miranda fez 1:39.7, também está andando num ritmo um pouco mais lento. E o Facundo fechou em 2:53, já que tinha parado, tinha errado ali também. E vamos cumprir aí os pedidos de Cameron Board. Tem aí o Renan Lopes, vamos só esperar a passagem dele
na abertura da volta dele, da volta de número 16. Ele que por enquanto é o sétimo colocado. Estamos nos aproximando da metade da prova. Felipe Oliveira vai tentando abrir vantagem em relação ao Thiago Barbosa, que vai oscilando ali entre um segundo e três e um segundo. Vai ficando aí, fica um setor para um, outro setor para o outro. Daqui a pouco vão encontrar mais um retardatário ali à sua frente, esse que deve ser o Vinícius Lengruber. Ali logo à frente, já está chegando ali na entrada do terceiro setor, o piloto da Ace. Daí o Renan Lopes, vamos ficar de olho na passagem pra gente pegar a carona com ele e ver também o tempo de volta do piloto da Shadow. Vamos lá de carona com o Renan Lopes, ele que vem estreando o seu volante. Vamos ver se ele vai fazer bonito, rapaz. Agora eu quero ver. Vem na passagem aí Renan Lopes, fazendo tempo de 1:38.855. Não foi a sua melhor volta. Ele fez 1:38.533, mas tá ali, tá andando no ritmo rápido aí pra ele. Tá andando dentro aí das suas boas voltas. Até que tá conseguindo um resultado satisfatório aí com o seu novo volante. Enquanto Thiago Barbosa e Felipe Oliveira seguem travando batalhas. E Thiago Barbosa faz a ultrapassagem, assume a ponta. O Felipe vai ali também na caça, na batalha para recuperar a posição. A gente está chegando próximo aí da metade da prova e balança Thiago Barbosa e erra o carro, erra ali o traçado. O Felipe segura para não perder o carro. Olha o Thiago rodando, perdeu sozinho o carro. E aí o Felipe Oliveira aproveita, agradece e coloca no bolso essa posição. E o Rodrigo Matos também. Rodrigo Matos ganha a segunda posição. Thiago Barbosa com dificuldades. Olha aí. Talvez um pneu furado para ele, hein? Vamos ver. Pneu furado ali pro Thiago, acredito. E tá com muita dificuldade. Deve ter furado realmente o pneu dele. Só ficar de olho aqui no trabalho dele. Vamos, João Borde. Olha como o carro vai saindo de frente ali. Na hora da frenagem você vai conseguir ver aí o pneu dianteiro direito, talvez parando, rodando um pouco mais lento. Vai ter que levar pro box aí o piloto da Sinister. Vamos aí, 24 voltas gestando pro final. Felipe Oliveira agora vai ficando absoluto no restante da prova. Vamos ficar de olho agora no Thiago Barbosa. Deve levar pro box se o pneu tiver furado. E não, segue na passagem. Então foi só um erro pontual. Pensei que tivesse com algum problema, mas eu acho que vai tentando superar aí. Rodou sozinho. Felipe Oliveira já vem ali no final do primeiro setor. O Rodrigo Matos também tá ali no início aí da sequência de curvas. Tá um pouco mais distante, são 8
7.6 em relação ao primeiro colocado. O Thiago Barbosa está a 7.4 do Rodrigo Matos. O Fabrício ainda não conseguiu se aproximar, segue ele também no primeiro setor. Daqui a pouco vamos ter mais paradas nos boxes. O Felipe Oliveira e o Thiago Barbosa já tem duas paradas. Pode inclusive ter sido a questão do pneu frio, rapaz. Ele deve ter forçado, vamos ver aqui. Ele que parou, na verdade não, o pneu já estava aquecido. Ele parou na volta 17. Então ele já vem aí a duas voltas de pneu. Tá aí o Fabrício com uma parada apenas. Então tá aí, ó, confirmado o problema do Gera. Foi problema de internet mesmo, caiu. Foi uma queda rápida aí, mas o suficiente pra ocasionar o abandono. Eu entendo o sentimento dele. É, acontece, né? Eu também passei por um momento de apuros pouco antes da transmissão. A internet não estava lá das melhores. E espero que estabilize até o final da transmissão, rapaz. Aguenta um pouco aí, GVT. Depois você faz o que você quiser. Não, não faz não. Já é domingo. Melhor deixar pra fazer de madrugada, né? Então, faça das suas só depois da meia-noite, porque ficar sem internet no domingo não é legal. E vamos na passagem. Vamos na passagem aí. O Felipe Oliveira segue aí andando junto, andando firme. 1.36.118, o Rodrigo que tá tirando, hein? 1.34.9. 1.34.9 pro piloto da Snow. Tá chegando, tá forçando o ritmo pra tentar levar essa ponta, levar essa vitória pra casa. Rodrigo Matos, que vem aí. Puta que boa também na quinta posição. É, quinta posição tem o Geis. Olha o Geis, olha o Riffel. O Riffel passa. Riffel passa, assume a quinta posição. Eu vinha falando aqui do Rodrigo Matos. Eu ia tentar pegar aqui a posição do Rodrigo. O Rodrigo que está aqui em Suzuka com zero pontos. Então ele que vem para tentar ganhar os seus primeiros pontinhos. Quem sabe aí chegar ainda para brigar por alguma coisa até o final do campeonato. Essa aqui vai sendo a etapa que vai iniciando a segunda rodada do campeonato, a segunda parte do campeonato, né? Daqui para frente teremos aí mais quatro etapas. Teremos aí a etapa da Índia, depois teremos Abu Dhabi, teremos Austin e por fim Brasil. Então vai tentando ganhar alguns pontinhos enquanto o Thiago Barbosa, ao contrário, vem ali com 75 pontos. Esse que você vê na tela, o Marco Giffel, ele, acredito que ele não tenha pontos. Não, na verdade ele tem 10 pontos. Ele que não... Ele parece que tem apenas uma corrida com pontuação. Então vai conseguindo ganhar mais alguns pontos, subindo algumas posições aí na tabela. Temos agora 11 carros na prova. O Jason Alves está aí na passagem, na sexta posição. Deixa eu achar aqui o Jason. O Jason está aí na sexta. Ele que vem na quinta posição do campeonato com 37 pontos. Ele tem ali praticamente a metade de pontos do Thiago Barbosa. E a diferença vai aumentar ainda mais, já que ele segue aí na sexta. Temos aí o Fernando Ferreira na terceira posição. Ele que vai perdendo por enquanto a posição para o Jason Alves, já que o quarto colocado do campeonato, Ranan Gomes, não compareceu à prova. Então o Jason, a princípio, vai pulando aí para a terceira posição do campeonato. Ah, mas a briga realmente se resume ali entre Fabrício Sesquim e Thiago Barbosa. Então é uma briga de Sinister com Ace. E Felipe Oliveira segue aí na passagem, ó. Segue aí andando um pouco tranquilo, passeando, mas aí de olho ainda na diferença, que agora é de 5.3, hein? Agora os dois rodaram na mesma casa, 35.4. Enquanto Felipe Oliveira vem aí, ó, na passagem, vai subindo ali no... na zebra, vai atacando demais aí a zebra, tem que tomar cuidado. Vem pra fechar a volta agora o piloto da Sinister, fica com tempo de 1.37.7, não fez uma boa volta. O Rodrigo Matos vem na passagem, fecha com 1.35.9, já botou ali praticamente 1 segundo e 2 no bolso. Em relação, 1 segundo e 8, na verdade, em relação ao Felipe Oliveira, o Thiago Barbosa fez a volta dos três a melhor, fez aí o 35.1, enquanto o Fabrício foi pro box. Tá aí o Fabrício na quarta posição, você vai vendo aí na passagem, você viu o carro ali do Jason, enquanto ele passava, o pessoal fazendo aí
ainda as suas segundas, no caso aqui a maioria já tem, na verdade a maioria ainda tem uma parada. Temos aí 3, 6 pilotos com uma parada e 5 com duas. Então daqui a pouco a galera vai em peso para box. Agora a diferença fica um pouco mais tranquila, embora o Rodrigo Matos ainda não tenha parado. Pode ser que ele tenha colocado aí o pneu duro. Eu não sei se existe obrigatoriedade aí de troca de compostos, mas segue aí o Rodrigo. O Rodrigo vai conseguindo ainda assim fazer voltas mais rápidas que o Felipe Oliveira. Agora a diferença subiu ali para 7.1. Você vê na passagem aí o piloto da Snow. Vamos aproveitar e vamos também aí, não agora, depois que ele passar aí, vamos de carona com ele, porque ele foi pro box. Vamos também pegar uma câmera on board com o segundo colocado. O outro, mano, tá aí, que apareceu na tela na última volta, o Geis. Agora é o Pablo, que tá fazendo sua parada no box. Ao que parece aí, a questão internet, né, o Werner, não ficou só pro Gera não, hein. O Vitor Hugo também foi e não voltou, né? É, a internet está sabotando a corrida de muita gente hoje. É, rapaz, não sabotando o narrador, eu fico muito feliz, porque já tá assombrosa a situação, rapaz. Já tivemos aí vários problemas, o Marcos Giffel vem na saída dos boxes, aí a galera já em peso nessa volta de número 22, 23, aí já aproveitando para fazer suas paradas. Então a galera deve partir realmente para três paradas, rapaz. Três paradas talvez seja aí o suficiente, mas o pneu vai ficar nas últimas, hein? Pelo menos para esses cinco aí, que esses seis que ainda não pararam. O Jason tá aí, ó. O Jason tá aí na quarta posição com apenas uma parada. O Fabrício tá com o pneu novinho. Já vai forçando o ritmo ali, rapaz. Vai forçando, vão chegando na spoon e vai espalhando. E o Fabrício agradece, rapaz, bota aí a quarta posição no bolso, fala, bota aí na conta da mano, já. Tô passando e já sou o quarto e vai embora. Vai embora, vai aproveitando aí o alto desempenho do pneu, enquanto o Felipe Oliveira e o Thiago Barbosa já estão com o pneu em meia vida, praticamente, já que pararam, foram os primeiros aí a parar. Devem optar aí por quatro paradas, então o Fabrício vai forçando aí o ritmo, enquanto o Felipe Oliveira e o Thiago Barbosa vão rodando ali na casa de 34, 35. Força ali, deu uma errada o Fabrício, mas ainda segue firme aí na quarta posição. Ele que vai tentando se reencontrar aí com corridas seguidas no pódio. Ele que no início do campeonato ficou aí pra trás. Agora foi outro Alves que foi pro box. Ele que tinha passado ali as duas voltas, agora tá aí. Aquele carro laranja que você viu ali parado, não se assuste, não é o Pablo. Aquele carro sou eu. Eu tinha que escolher um carro, escolhi o da Manos, porque me simpatizo com o rapaz. Então aí, eu me peguei emprestado aí o carro da Manos pra deixar ali, para fazer a cobertura da transmissão. Enquanto isso, a galera lá de trás, tem gente lá atrás que ainda não parou, não fez a segunda parada. É o caso aí do Vinícius Lengruber, que vai esticando um pouco mais a perna aí, né? Vai tentando manter o carro aí um pouco mais tempo na pista, deve parar nessa volta. E você, mande o seu recado, mande aí o seu pedido de câmera on board, sua aposta aí pro seu piloto de preferência, para quem você tá esperando que fique essa vitória de hoje, enquanto o Lengruber vai pro box. Mande aí o seu recado no Fala Galera. Sua força aí pro seu piloto. Com certeza ele, quando assistir o VT, vai falar: olha só, falaram de mim aí, ó. Falaram, espero que falem bem, né? Mas falaram de mim aí, tem gente torcendo por mim. Fica aí um abraço a todos que estão acompanhando, toda a galera que tá aí no chat. Agora o Lengruber vem na saída aí dos boxes, vai receber volta do carro ali da Manos. Acredito que fosse o Riffle. Na verdade, parecia que era o Riffle. Deixa eu ver aqui, na verdade não, era o Rodrigo Matos. Estava ali na terceira posição. Já abriu volta o Lengruber, que é o nono colocado e tem uma volta de atraso. Está ali na volta de número 24 ainda. O Marcos Giffel segue ali na quinta posição com a outra Snow Chaten. Ele que tem aí 4 segundos em relação ao
ao Fabrício. Então tá aí, ó, vai tentando chegar aí no seu adversário direto. Eles que andaram aí se estranhando nas primeiras voltas da prova, agora estão um pouco mais distantes, seguindo estratégias diferentes. Mas em relação à tomada de tempo ali, o Fabrício vai levando a pior, que fez a última volta em 34.7 contra 34.394. E lá na décima tem Pablo Alves, rapaz. Tem Pablo Alves e tem o Vinícius Lengruber. Os dois vão andando juntos ali, os dois já pararam. O Pablo parou voltas atrás, o Lengruber parou agora. E vão disputando aí a nona posição, hein? Tentando ganhar alguns pontinhos a mais. Aí o piloto da Ace, você vê ali o carro do Rodrigo Matos, é o terceiro colocado. O Pablo vai forçando aí, o Pablo que vem amargando resultados inexpressivos na Fórmula Pro, ele que ficou um tempo afastado aí depois de um problema, depois de um acidente, vai tentando se recuperar, vai tentando recuperar o ritmo dele aí o automobilismo, e tá aí, já consegue assumir a nona posição. O Pablo, que até o momento no campeonato, quando veio para Suzuka, ele tinha quantos pontos, rapaz? Deixa eu achar quantos pontos o Pablo tinha. 4 pontos. Apenas 4 pontos. Essa aqui é a terceira prova dele. Então ele só correu, por enquanto, metade. Só largou metade das provas, por enquanto, dessa Fórmula Pro. Essas três últimas aí, essa... Tivemos aí... Deixa eu só conferir aqui. Ele que, na verdade, ele tem 3 largadas, ele largou agora em Suzuka, na Coreia, em Ogan e também em Marina Bay. Então vai tentando aí recuperar o ritmo, vai tentando ganhar posições, segue aí na 8ª. E eu tinha ficado devendo aí uma volta on board, deixa eu achar aqui, o Rodrigo Matos. Achar aqui o Rodrigo Matos. É da vendo o Renan. A do Renan eu já consegui colocar. A do Renan já conseguimos aí voltas atrás. O Werner teve que dar uma ausentada, então ficou aí um pouco fora do que estava acontecendo. Já pegamos aí a câmera on-board do Renan. E agora vamos de carona com o Rodrigo Matos. Vamos lá, vamos acompanhar aqui uma volta completa com o piloto da Snowshatter. Você viu a passagem aí do Rodrigo Matos na volta de número 27, fazendo 1:35.344. A galera da Sinister, que tá ali na primeira e na segunda posição, Felipe Oliveira e o Thiago Barbosa, estão andando religiosamente no mesmo ritmo, rapaz. Fizeram 1:34.744 na 1:37, não, na verdade 1:34.7 na penúltima volta, e agora fizeram 1:34.7 de novo. Estão andando sempre ali na casa dos milésimos. A última volta foram aí 7 milésimos em relação à volta de um do outro. Então realmente estão andando no mesmo ritmo. E vamos buscar as brigas, rapaz. Tem Lengruber,
tem Len Gruber e tem ali o Renan Lopes. O Renan Lopes segura o homem que ele tá, porque tá louco pra ganhar posição, tá louco pra brigar, tá louco pra estrear o volante e mostrar, olha, eu consigo pilotar de volante. Está aí, o Renan Lopes e o Len Gruber é a briga pela oitava posição, hein? A briga pela sétima posição, a telemetria enlouqueceu. Briga pela sétima. Menos de um segundo ali, o Len Gruber já espalha, o Renan aproveita e bota no bolso a posição. Vamos ver se vai ter troco, hein? Vamos ver se vai ter troco. O Renan Lopes vai andando num ritmo bem lento, vai andando na casa de 43. Não fez uma volta muito boa. A última passagem dele. E o Len Gruber vai andando na casa de 37, mas vai espalhando bastante aí. E o Len Gruber já vai dar um passeio ali fora, já tá um pouco mais distante ali, já encontrou o carro da mano, está com problema ali, não sabe para onde vai o Vinícius Len Gruber. Alguém tem que avisar a ele que não é porque a prova, o circuito é em sentido horário e anti-horário, que ele pode ir para qualquer lado, né, velho? Verdade, ainda mais ali que... Ainda mais ali na esquina da vitória ali, tá um ponto... Às vezes bem confuso, tem que confessar, mas se ele der uma treinadinha, ele já devia saber um ponto de frenagem bonitinho. É aquele momento onde o piloto espirra, rapaz. O rapaz espirrou, perdeu o carro, e aí leva um tempão pra arrumar de novo, pra compensar a diferença, que agora é de 2.1 em relação ao Pablo. Pablo, que não tinha nada a ver com a história, passou, tá aí, oitava posição pra ele. O Len Gruber tá aí na nona, acabou de ser ultrapassado pelo Fabrício. E o Riffel tá ali, rapaz. O Riffel vem pra aparecer aí também pra brigar pela quarta posição nesse final de prova. Ele que largou dos boxes, hein? Pode ser aí que tenhamos mais uma briga da Snow Chatten com a Ace no final da prova. O Fabrício que brigou aí no início da prova com o Rodrigo Matos, agora deve brigar aí no final. Já deu bandeira azul ali pro Len Gruber, ele já cedeu passagem, já segue... Ali como retardatário, o Thiago Barbosa saindo dos boxes, aí ó, passagem 2.5, a parada do piloto. O Felipe Oliveira deve parar na próxima volta, talvez tenha economizado aí, tenha conseguido economizar mais pneu. Deve parar na próxima volta, e aí rapaz, é o momento onde tem que segurar aí o pneu, tem que administrar. O Rodrigo Matos segue aí na briga, o Rodrigo Matos que parou há pouco tempo. E aqui a parada do Matos, ele parou na volta 23, então tá com o pneu ali, digamos aí, em meia vida estava. Estava porque encostou o carro, bateu ali, resvalou o carro na proteção de pneus, deve ter comprometido alguma coisa. Vamos torcer que não. Mas a diferença dele aumentou em relação ao Thiago Barbosa, agora subiu para 4 segundos, hein? Vamos ficar de olho ainda no Renan Barbosa. Ele que... vem a 1:06 do Vinícius Len Gruber, que não vem rodando bem. Vinícius Len Gruber vem cedendo passagem ali para os pilotos que estavam uma volta à frente. Fez a última volta 1:39.095, enquanto o Renan está fazendo 1:36.1. Vamos ver aí como é que vai ficar o desempenho nas próximas parciais. O Thiago Barbosa já abriu ali mais um pouquinho em relação ao Rodrigo Matos. A diferença subiu para 5.2. Vamos a 11 voltas para o final, 19:36 pelo horário de Brasília, pelo horário de verão. A velocidade segue aqui na tela da XMTV a partir das 8:30. Você confere a Fórmula Anel BR, o circuito de Suzuka também, rapaz. E a partir das 22 temos aí a RF1 Brasil, acelerando fundo, adivinha onde? Em Suzuka. Então, confira, vamos tendo overdose de Suzuka aqui na tela da XMTV, rapaz. Não perca, você que gosta, você que curte o circuito japonês, você que curte... uma overdose nipônica. Uma overdose nipônica. Você que gosta aí dos olhinhos puxados, então aproveite, rapaz. Aproveite, porque na Fórmula 1 real já passou, rapaz. Fórmula 1 real já acabou, já teve ali a prova, já deu o Vettel e só falta entregarem a taça pra ele. Aqui não, aqui a coisa... está completamente indefinida, tanto aqui quanto na Anel BR e na RF1. O pessoal vai acelerando e você confere tudo na XMTV. Segue aí a prova. 11 voltas para o final, vamos com o Fabrício Sesquim e Marcos Giffel. Olha aí a disputa. Olha a disputa pela quarta posição. Para uma hora o Giffel ia chegar e chegou.
e agora eles vão encarar retardatários. Olha, tem o carro da Manos, olha como aproxima o Riffel. Vou aproveitar e vamos de carona com ele. Será que o Fabrício vai conseguir manter a posição para dando uma lavada na Snow? É, os dois seguem com duas paradas. Vamos ver como é que vai ficar o desempenho aí. O Fabrício talvez não tenha se acertado muito bem com essa pista. Não vem com bom rendimento. O Riffel já vai colocando de lado, já vai ganhando a quarta posição. Vai dando uns toquezinhos ali. Vamos pela 130RN, a passagem andam juntos. Mas vamos ver quem é que leva melhor. A curva vai favorecendo ao Riffel. Ele vai deixando o Riffel passar para tentar dar o troco ali na reta. Perdeu contato e vai para a box. Sabe que vai ter que parar. Já vai ali lento para a parada dos boxes. O Marcos Riffel segue aí agora tranquilo na quarta posição. Deve parar daqui a pouquinho. Vamos ver se o Riffel também vai parar. É, e já que o Fabrício está apostando, tá fazendo a quarta parada dele agora. Quarta ou terceira? Na terceira parada. É, ele vai ter que parar, né? Porque o Fabrício parou na volta 22 e agora tá parando na volta 32. O Riffel parou na volta 23, então ele deve parar agora na volta 33. Então, vão se encontrar. O Fabrício vai ter que aproveitar essa volta pra tirar a diferença na pista. Vai ter que forçar o ritmo aí, aquecer os pneus e ir embora pra não ter que brigar de novo com o Riffel quando restarem 9 voltas pro final. Lá na frente, segue Felipe Oliveira. 5 segundos à frente do seu, digamos, companheiro, né? Apesar de não defender as mesmas cores, mas né, todo mundo é Sinister. Vai ali o Thiago Barbosa e o Rodrigo Matos é o terceiro. Tá aí na terceira posição o Rodrigo Matos. Vamos ver o comparativo de voltas aqui do Felipe Oliveira. 1:33.792. E o Thiago Barbosa vai fazendo 1:33.913. Vai andando 2 décimos abaixo ali. E vamos ver o Riffel. Vamos achar que o Riffel na quarta posição. Vem pra parada? Não vem não, hein? Talvez esteja deixando pra parar mais lá atrás. Vamos ter que ver aí o tempo total de parada ali nos boxes para ver se dá pro Fabrício chegar. É importante aí que o Fabrício force o ritmo para diminuir a diferença, essa aqui por enquanto é de praticamente 16 segundos. Pode ser aí uma boa. Quanto mais o Riffel demorar, mais o Fabrício aproveita. E tá aí o Jason no box, ó, fazendo a sua parada, 22.9 a parada dele. Tá aí, sexta posição pro piloto da Manos. Renan Lopes vem junto com o Pablo, rapaz. E o Pablo já ganhou a posição do Lengruber, vai tentando ganhar agora a posição do Renan Lopes, vai forçando o ritmo. Enquanto tem ali o Rodrigo Matos não, tem ali o Riffel. Tem ali o Riffel, deixa eu achar aqui. O Riffel passou, mas não consegue desdrugudar muito ali do pessoal retardatário. Tá com o pneu pra lá de desgastado o Riffel, que tentou ali segurar um pouco mais pra tentar ficar mais rápido no final da prova, mas não consegue realmente se desvencilhar ali dos retardatários. Deve parar agora nessa volta. E tá aí Renan Lopes, Pablo Alves andando juntos ali. A diferença é de 4 décimos. Já vem ali de novo pela 130R. Olha como o Pablo ataca. Ih, rapaz, o Pablo forçou tanto que chegou que quase que bateu ali no carro do Renan. E tá junto aí, ó. E tá junto. E segue a passagem, o Riffel não parou, hein? Tá querendo fazer. Talvez esteja com o pneu duro. Olha como segue na passagem o Pablo. Já coloca de lado, já aproveita. Já garante aí a sétima posição. Agora não pode espalhar, não pode errar nesse primeiro setor. Já vai abrindo ali. Já vai abrindo uma distância de 4 décimos. Já tá indo embora. Tá melhor aí nesse primeiro setor o piloto da escuderia Manos. Que agora vem pela sétima. Aquele que você viu ali era o quarto colocado, Marcos Riffel, que segue na pista. Se tiver de pneu duro, olha, eu não sei o que isso vai render, hein? Porque ele fez essa última volta 1:35.6 e o Fabrício fez 1:33.3. Se ele se mantiver na pista, o que eu acho muito difícil, o Fabrício chega, porque ele tá tirando mais de 2 segundos por volta e a diferença é de 13 segundos. Ele não precisa de mais do que 7 voltas para chegar. Então
na penúltima volta ele cola no piloto da Snow. Agora, se o pneu, se ele tiver com o pneu duro, aguentar mais do que talvez aí 15 voltas, vai ser um verdadeiro milagre, vai operar um milagre. O Riffel já vem aí a 10 voltas, na verdade a 11 voltas com esse pneu. Vamos ver, talvez não tenha sido a melhor das estratégias, hein? Vamos ver se ele vai para a parada agora e segue para mais uma volta. Vamos ver o tempo de volta do Marco Giffel. Ele que fez a última volta em 35.602, agora fez em 34.1. Vamos com o Fabrício. Vamos mandar Fabrício aí na passagem. Tá com o pneu mais novo. Mas vem andando o Marco Giffel, vem conseguindo andar no ritmo bom. Tá andando mais rápido que os líderes, inclusive. O Fabrício fez 33.6, já tirou ali meio segundo. Não é o suficiente, tem que forçar mais o ritmo. Não sabemos aí se o pneu do Marco Giffel vai aguentar até o final. Vamos ver se ele vai conseguir fazer aí, talvez aí 18 voltas. São 18 voltas pro pneu dele, que provavelmente deve ser o pneu mais duro, hein? Deve ser o composto mais duro, a gente não tem aí acesso aos compostos. Você vê aí a cor de pneu duro, mas isso é só apenas visual. Todos os pneus aí seguem a mesma nomenclatura. Então, isso dificulta um pouquinho. Tem pedido de câmera on board aqui do Iago Cosma. Tem pedido de câmera on board no Rogério Miranda. Tá aí na 11ª. Então vamos aproveitar e vamos com ele. Ele que vinha forçando bastante o ritmo ali para chegar no Felipe Oliveira. A diferença era de 5, chegou a 2 segundos, agora caiu. Agora aumentou para 4.8. Você vê a passagem aí, o Thiago tá logo ali atrás. Você vê aí uma volta completa com o Rogério Miranda. Ele que vem na 11ª posição. Já cedeu passagem ali. Ele que vem com um retardatário. Ele que tá aí agora a 2 voltas do líder. Tá aí Rodrigo Miranda. Pedido aí. Rodrigo Miranda não, rapaz. Rogério Miranda, olha só. A pedido do Iago Cosma. Mandar um abraço aí, não só para o Iago Cosma, mas para todos aí que estão acompanhando. Tem aí, ó. Tem o Atila, tem o Cláudio Teles, o Felipe Portela, tem o Gera, o próprio Iago Cosma, o Sna Pinto, o Juninho Silva, o Júnior Ferreira. Juro que não sou alto, não sei. Tem o Patrúnio, o Renan de Lara, o Rodrigo Campos, o Thiago e eu. Eu estou ali, ali também. Fica aí também um abraço do Patrúnio. Perguntar ao Patrúnio aí se também o Rodrigo chegou em casa, rapaz. Ele que foi tomar umas brejas, saiu de Brasília, veio aqui no Rio, né, farrear. Ele disse que estava de volta hoje para casa, né, no início do dia. Será que chegou vivo, rapaz? Tomara. Fica aí meu abraço também para o companheiro de equipe do Gabriel Patrúnio. Vamos lá, vamos para a parte final da prova. Ah, então aqui tem. Juro que não sou chefe de equipe da Snow. Tá aí, então é o juro que não sou chefe de equipe da Snow. Não cabiam os caracteres ali.
Então, tá aí o nome fictício do Não Sou Chefe da equipe da Snow. Tá aí. Parte final da prova, 4 voltas restando pro final. O Patrone ainda não tem notícias, rapaz. O Patrone também tá preocupado. Mas esperamos que ele tenha voltado bem. Eu acho que o que pode ter acontecido, ele chegou em casa e tá dormindo que nem uma pedra. É, o Barra Music propicia essas coisas, né, rapaz? Barra Music, ele deixa o pessoal meio acabado. Mas então ele vai curtindo a ressaca, curtiu parte da ressaca. Agora no avião. Agora que Barra Music, ele pegou o voo, né? É, rapaz, o cara foi fazer aquele pinga-pinga, saiu da farra, foi direto pro aeroporto. Deve estar em casa agora, no seu quinto, sexto sono. Mas e vamos com as trocas de posição. Temos aí o Pablo Alves na passagem. Eu vinha procurando aqui o Marcos Giffel, que não tem nem, não faz nenhuma menção de parar, hein? A diferença dele segue aí 11 segundos, ele tá conseguindo aí tirar tempo do Fabrício. O Fabrício não se acertou aí com a pista de Suzuka, e com isso o Thiago Barbosa vai aproveitar para aumentar a diferença dele em relação ao Fabrício no campeonato, já que ele vai levando a segunda posição, aparentemente, aqui em Suzuka. Tá aí o Rodrigo Campos também passando as previsões do tempo ali da região sul. Tá aí, né? Curitiba teve um domingo tipo carioca, muito sol. Hoje fez realmente muito sol aqui no Rio, né? Às vezes uma chuva, né, cai bem, mas foi um domingo de muito sol. A galera que curte praia aproveitou, né? Então tivemos aí um final de semana com tempo nublado, tempo fechado aí, mas o domingão foi de muito sol. Assim como está em Suzuka, rapaz. Nada de chuva, nada de tempo feio. Também o plugin aí teve que ser desativado por problemas aí de conflitos com os pilotos. Alguns pilotos estavam tendo quedas, então o plugin foi retirado. Não há pena aí que o plugin ainda não esteja bem desenvolvido aí e tenha ocasionado esses problemas com os pilotos. Mas espero que já no ano que vem esse problema já tenha sido sanado. Vamos lá, 3 voltas restando para o final. Segue aí Felipe Oliveira sobrando na prova. O Thiago Barbosa não vai conseguindo se aproximar, apesar de fazer voltas rápidas, né? Temos aí o Marcos Giffel, o Rodrigo Matos e o Renan Lopes com apenas 2 paradas, enquanto tem gente aí, como o caso do Rogério Miranda, que fizeram 4, né? Então vai conseguindo fazer uma estratégia bacana o pessoal que vai andando com 2 paradas. E segue na passagem aí o Felipe Oliveira, abrindo aí a penúltima volta. Vai fechando com um tempo de 33.969, enquanto, olha só, hein, Thiago Barbosa fazendo 33.099, hein. Se ele continuar andando nesse ritmo, pode ser que ele consiga chegar, hein. A diferença agora atualizada é de 2 segundos cravados, que vai oscilando ali, acho que agora aumentou um pouquinho. Vai forçando muito o ritmo aí o Thiago, hein? Vai forçando muito o ritmo pra conseguir chegar. Olha, o que que você faria, velho? Acho que é melhor manter a segunda posição que já tá garantida do que tentar forçar e talvez não levar nada pra casa, né? Verdade, ainda mais faltando tão pouco assim. Realmente vale a pena agora guardar o carro, levar o carrinho pra casa, garantir os pontos. É, não forçar muito o ritmo, a gente sabe aí, né, das peripécias do Thiago Barbosa. Coisas acontecem quando o Thiago Barbosa está na pista, rapaz. Então, é bom não se afobar. A segunda posição acho que já está de bom tamanho. Ele que vai aumentando aí vertiginosamente a diferença dele pro Fabrício Sesquim no campeonato. É o Fabrício que agora vem na quinta posição, então vai perdendo vários pontos aí, então é importante manter aí essa distância. Não vai perder muito se ficar na segunda posição. E vem aí Felipe Oliveira. Vem para abrir a última volta o piloto da Sinister. Ele que vem aí, ó, 2 segundinhos cravados, um 33.8 contra um 33.8. Aí, andando religiosamente no mesmo tempo os pilotos da Sinister. Na terceira posição você tem aí o Rodrigo Matos, quarta posição pro Marco Giffel, que não parou, né? Só pra constar. Você vê aí na passagem, vamos ver se o Riffel
vai entrar no box só de onda? Não, segue na passagem, ó. Duas paradas mesmo aí. Acho que o Riffel deve ter escolhido pneu duro. Mas existir time mais longo de duro, já aproveitando o carro mais vazio. Tá aí, ó, o Riffel é o quarto, o Fabrício Sesquinha é o quinto. Na sexta posição você tem aí o Jason Alves, sétimo colocado, tá aí o Renan Barbosa. Oitava posição tem aí a Shadow do Renan Lopes. Nona posição pro Pablo Alves, que tá chegando ali no Renan. Décima posição pro Vinícius Lengruber. Décima primeira posição pro Rogério Miranda. Esses são os 11 que seguem em pista dos 19 que largaram. E você vê aí, pra fechar o segundo setor, o Felipe Oliveira teve troca, teve problemas ali, ó. Renan Barbosa nos boxes e o Renan Lopes também. Olha só, ficou faltando alguma coisa ali pra eles. Acho que o pneu não aguentou, hein? Vão tendo que parar. E aí, você vê na 130R o Felipe Oliveira, que vem levando a Sinister pra mais uma vitória. Vem aí, ele que vem com zero pontos e já tá chegando ali pra passar toda a galera ali do meio. Vem aí, Felipe Oliveira. Vem pra vencer aqui em Suzuka, já passa e vence. Felipe Oliveira. Vitória da Sinister aqui em Suzuka com o Thiago Barbosa na segunda posição. Felipe Oliveira que manteve-se aí distante o suficiente para levar essa vitória para casa, enquanto na terceira vem chegando aí o Rodrigo Matos. Para fechar, trazer Snow Chatten na terceira posição. Deu Snow Chatten hoje na briga com o Fabrício. Vem aí Rodrigo Matos na terceira e Marco Giffel na quarta. Largou dos boxes, conseguiu aí a quarta posição, abusou aí da estratégia, conseguiu aí colocar um composto duro. Quinta posição vem passando o Fabrício Sesquim. Sexta, você vê chegando aí o Jason Alves. Na sétima temos ali o Pablo, que já estava uma volta atrás. Depois temos aí o Renan Barbosa, o Vinícius Lengruber e o Renan Lopes. O Rogério Miranda já passou na 11ª posição e são os 11 que completam o grid aqui em Suzuka. Ótima prova aí dele, né, o Werner, conseguiu um resultado expressivo, já vai aí sendo mais um para quem sabe chegar, pelo menos ali, para incomodar nessa parte final do campeonato, Felipe Oliveira, né, velho? Verdade, com esse resultado bem expressivo, colocando ele bons pontos, vamos ver agora como é que vai ser até o final do campeonato. É, ainda tem muita água para passar por debaixo da ponte, enquanto os pilotos já estão passando todos aí na comemoração aí, levando o carro para os boxes. Está aí o Felipe Oliveira, o Thiago Barbosa vai andando junto aí. A galera vem chegando para as entrevistas. E já já vamos falar aí com o Rodrigo Matos, com o Thiago Barbosa e o Felipe Oliveira. Só vem chegando, já chegou aqui o Rodrigo Matos. Está aqui o terceiro colocado, levando o carro para os boxes. E é com ele que a gente vai falar agora, ele que já chegou rapidinho na cabine, ele que vai levando o carro rapidinho também para os boxes, enquanto ele leva, a gente fala com ele. Parabéns aí, Rodrigo, conta pra gente também como é que foi essa prova, essa terceira posição. Você achou que tinha alguma chance aí do Riffel chegar e talvez aí passar, tomar essa posição de você, ou tava seguro e com certeza ninguém tirava essa terceira posição? Parabéns, conta pra gente, fica à vontade, o espaço é seu. Primeiramente, boa noite. Bom, eu tô bastante feliz com a volta, esse pódio, fiquei algum tempo fora, então consegui completar as corridas anteriores. A corrida foi razoavelmente bem, porque eu, largando da quarta posição, esperava chegar ali em terceiro. O fato de meu carro estar mais de um segundo do carro da Sinister. Mas no final ali o Riffel veio chegando, estava com algum problema de pneu, pit do limite. Então graças a Deus eu consegui estar bem e. A gente conseguiu aqui pegar boa parte do que o Rodrigo falou, mas deu para vocês entenderem o problema ali talvez de conexão para ele. Mas fica aí os parabéns aí pro Rodrigo pela terceira posição. E agora vamos falar com o segundo colocado, que forçou o quanto forçou, fez o que pôde, né? Chegou inclusive a fazer
volta mais rápida, fez ali o tempo de 1:33.052, o Thiago Barbosa, que tá aqui na cabine com a gente. Eu vou ver se eu consigo aqui achar o carro dele, não tá no servidor, mas tudo bem. Vamos falar agora com o piloto da Sinister, que agora fica também a dúvida, eu vou perguntar, vou aproveitar o ensejo, primeiro parabenizar aí, Thiago, mais uma vez aí no pódio, contar pra gente o que que houve ali, naquele momento ali, já próximo da metade da prova, que você simplesmente errou, foi um pneu furado, algum problema no carro, ou foi só mais uma das suas, rapaz? Conta pra gente melhor, fica à vontade, o espaço é seu. E aí, Ulisses, boa noite. Boa noite pra todo mundo que tá assistindo. Eu queria, primeiramente, antes de fazer meus comentários sobre a corrida, eu queria parabenizar bastante aqui o Rodrigo Matos, que tá de volta nos pódios, um grande companheiro meu já, a gente corria junto há uns 2 anos atrás, ele parou uma vez e voltou agora. Eu fico feliz por ele estar se encontrando nesse caminho de novo, no caminho da vitória, e tenho certeza que nas próximas etapas aí ele vai brigar pela vitória. Obrigado. Beleza. E o Felipe Oliveira, que andou com maestria, né? O cara andou muito, tentei forçar pra caramba ali, acabava cometendo alguns erros, mas mérito total do cara, o cara tá ganhando tudo em outros campeonatos aí, tem só parabenizar ele. Agora falando sobre a corrida, ali quando tava nós três, eu, o Anderson e o Oliveira, a gente tava administrando o ritmo e a gente não ia brigar entre si, só que acho que era o Ives que apareceu rodado, o pneu lá na 130R, a gente tentou escapar os três, mas felizmente, cara, foi coisa do destino que o Anderson bateu nele, perdeu a roda e teve que abandonar. Uma maré de azar para ele, o Oliveira também estava com uma maré de azar incrível e lavou a alma nessa etapa. Espero que o Anderson consiga se superar, porque é um grande piloto, é o mais rápido da nossa equipe aqui. Anda muito também. Agora sobre o meu erro que eu cometi lá, né? Eu tô com um problema no acelerador e no freio do meu volante. Ele freia um pouco, freia uns 20% e acelera uns 90% às vezes. Aí eu tenho que ficar olhando pro acelerador ou pra pista? Pro freio e pra pista. E ali eu falei que ia ultrapassar o Oliveira pra gente desenvolver um ritmo um pouco mais forte. Quando eu falei isso, o freio começou a dar bug lá. Eu pisei no freio, o carro perdeu a traseira e ali foi tensão, que ficava olhando pro freio e olhando pra pista, olhando pra conta tava do Oliveira. Mas a corrida foi divertida, vou jogar esse pedal fora e comprar outro pra parar esse problema. E no mais é isso aí, acho que continuo o líder do campeonato agora, vamos pra próxima etapa, esperando mais disputas aí. Valeu, um abraço pra todo mundo e parabenizar os completaram a prova. É isso aí, valeu, Thiago. Então, tá aí, ó, problemas no acelerador e no freio do Thiago. Como já se não bastasse vários problemas que já acontecem com o Thiago, né? Ele sempre aproveita as transmissões desse que vos fala para fazer uma das suas peripécias aí, né? Então, tá aí, Thiago Barbosa, parabéns mesmo com os problemas. Levou a segunda posição para casa, mas o cara que tá realmente andando muito é um tal de Felipe Oliveira, que ninguém segura ele, rapaz. Como diz sempre Bruno Mali, tá aí virado no Jiraya, o piloto da Sinister. Parabéns aí, Felipe. Agora é contigo, rapaz. Conta pra gente como é que foi essa prova, como é que foi aí ter que disputar, né, no início da prova e na metade ali, né, com os seus, vamos dizer assim, também companheiros de equipe, né? Como é que foi aí administrar as estratégias? E como é que foi aí a corrida como um todo, né? Conta pra gente melhor. Fica à vontade, o espaço é seu. Boa noite, senhores. Essa corrida foi bem legal. Ali no início eu tava atrás ali do Thiago, do Anderson. Eu não tinha um ritmo para acompanhar eles, então eu preferi ficar lá atrás pegando o vácuo e tentar fugir de quem vinha atrás. Teve aquela infelicidade ali do Anderson ter perdido a roda. E depois o Thiago me passou para poder puxar, que ele tinha mais ritmo do que eu também. Só que ele cometeu erro, não, ele teve aquele azar do pedal. Aí depois eu coloquei o pneu duro, foi muito difícil de acostumar com ele, eu dei várias passeadas para fora da pista, até acostumar qual o comportamento ideal do pneu. Aí depois eu liguei as ajudas, a diferença estava grande, e fui só administrando mesmo. E parabenizar aí o Thiago aí, né?
segundo, o Matos terceiro, agradecer ele aí pelo setup. É, nessa categoria aqui a gente não precisa treinar, é só ir para a pista mesmo, que o setup o Thiago já deixa prontinho. Isso facilita bastante. É, infelizmente, pelo problema do Anderson, o Francis não participou, o Zimmer também não pôde correr, o Messano também não. Mas vamos ver se eles voltam na próxima. É, agradecer os patrocinadores aí, Zeto.com.br, Energéticos Fábio, e falar que a Sinistra apoia a campanha Não Foi Acidente. É o movimento contra a embriaguez no volante. Mandar um beijo aí pra Viviane, valeu. É isso aí, valeu Felipe. Então, se o Felipe não tivesse ganho, o Thiago Barbosa não tinha falado dos patrocinadores, rapaz. Olha só, que menino relapso, né? Mas tá aí, tá certo, valeu Felipe, ótima prova, parabéns mais uma vez pela vitória. E muita água ainda tem pra rolar, o Felipe tá chegando agora pra fazer os seus primeiros pontos e, quem sabe, não vai conseguir, talvez, aí dar uma dor de cabeça pra galera lá no final do campeonato. Mas, em relação ao campeonato e as coisas pertinentes da liga, eu vou passar a voz aqui pro Fabrício, que também chegou aí na quinta posição, mas tá aí pra falar também das informações da liga. Fica à vontade, Fabrício, boa noite. Bom, boa noite aí, galera. Só lembrar todo mundo que a próxima transmissão da liga é dia 25/10, é Turismo Light, é Isolder. E lembrar todo mundo que final de semana que vem, dos dias 25 ao dia 29/10, acontece a Brasil Game Show, que é a maior feira de games da América Latina. E Factor Brasil Team vai estar lá representando a Refactor. Beleza? Então é isso aí, ó. Tá aí dado o recado mais uma vez, já dado pelo Felipe no início da transmissão e agora, né, reiterado aí pelo Fabrício Sesquim, o Brasil Game Show aí, a Refactor Brasil Team representando aí o automobilismo virtual com o seu R-Factor simulador aí pra você, puder participar, você que está, puder estar em São Paulo, você que está aí, que está com viagem marcada pra lá e que também já tem programa lá na BGS, então aproveite aí, ó, vá mostrar aí o que você sabe, suas peripécias e trazer gente aí, divulgar o automobilismo virtual como um todo e venha trazer o pessoal para correr aqui na R-Factor Brasil Team. É isso aí, galera, vou me despedindo de vocês, lembrando que daqui a pouquinho nós ainda temos transmissão com a Anel BR e a Fórmula Anel BR a partir das 20h30 e temos depois a RF1 Brasil a partir das 22h, elas todas com narração de Bruno Mali. Então, fiquem ligados, não perca, agradeço muito aí a participação de todos, agradeço ao Werner mais uma vez pelos comentários, ao Vitor Hugo, que ficou um tempinho aí, mas acho que foi acometido por problemas de internet. Então, vou me despedindo por aqui. Fico o agradecimento a todos que participaram dessa corrida. Fica o meu abraço, daqui a pouco tem mais velocidade aqui na tela da XM TV. Fiquem com Deus e até a próxima.